Pessoal aí que tem crosser, vou explicar o que eu estava passando e o mecânico resolveu. Quando eu andava com a moto fazia muito tac, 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 tac. E eu pensava, como eu ia apertando a corrente batia aqui embaixo. Aqui, eu para mim pensava que ele batia aqui, mas não era. Na corrente tem sempre um dente que solta. Agora não tem como mostrar a vocês, mas tem sempre um dente que solta. E o mecânico me disse que se o rapaz que não botar a graxa dentro, nesse elo, quando passar no dente, sempre vai fazer o tac-tac. Então ele tirou o elo, colocou graxa, botou outro elo novo e fechou, porque tinha comido o retentor. Tá? Espero ter ajudado vocês aí.